Então, agora a gente vai falar de uma polêmica. Infelizmente, todo mundo acompanhou o caso dos filhos da Giovana Eubank e do… É Giovana Eubank ou Eubank que fala? Eubank, né? Ah, não sei, Eubank mas ela Eubank é linda, é é maravilhosa filho. e rica, e bem casada, e, e tem, tem filhos lindos. E gente. tem os olhos de um O do, do, do racismo que aconteceu lá em Portugal. Mas aí, o que ela fez essa semana, essa notícia é super quente, tá? O que ela fez essa semana? Ela tem um podcast com a Fernanda Paes Leme e chamou a uma atriz pra comentar o assunto E aí teve uma surpresa no meio do vídeo. Eu nem vou revelar qual é a atriz. Vamos rodar o vídeo aí, Vitinho, por favor. O que será que essa menina. Giovanna não sabe da mesma Nada. metade. É. Sabe, Sim, não, né? não faz a vaga ideia que ela foi movida pelo amor. Sem pensar. Sim. Legítimo também. Lindo. Né? Eu falei, que puta, que oi, Té! Ah, ela ali! filha brincando! Olha ela! Vem aqui! Abraça que sua, que sua <laughs> Abraço, mãe, que ela tá muito emocionada! Amor, não me chegou na hora que a gente tá falando de você, meu amor! Te amo! <laughs> <laughs> dela, tô toda aqui, gente, Ai, gente. A gente tá dá chorando muito oi, oi pra tia. Thaís. Mas a gente tá feliz, a gente tá a de gente boa. A gente tá chorando de felicidade, eu de eu como você é maravilhosa Ela nas tá nossas vidas. Gente, não tem como não falar, né? Não tem como não se emocionar com esse caso. É, eu não sei nem o que falar. Sempre quando tem a ver com isso, eu gosto de falar com os meus amigos negros, né, ou pretos, como preferirem ser chamados. Dói, né? É, dói porque Com certeza. Dói, racismo dói. O racismo dói. Dói, dói na mãe, dói, dói na criança. No é mundo, a família né? inteira, né? Doi nem todos. A pessoa que pratica o racismo, para mim, ela não tem alma, não tem caráter e não Sim. tem amor pelas pessoas. Hum. Porque você chamar uma criança, não consigo nem me, ai, consigo nem repetir do que ela chamou. Uh -huh. é o que, que é essa difícil. mulher tem no coração? Nada. Ela tem ódio, ela tem repulsa. É uma pessoa infeliz, né? Ela não consegue conviver com as diferenças. Ela se odeia. Ela não consegue ter amor. Está vivendo, não está vivendo, está é, vegetando. Assim, uma pessoa que classifica a outra pela cor da pele, ela não consegue ter amor. E nós temos que entender isso. E nós temos que avançar em relação a isso. Avançar é denunciar, é criar leis que realmente funcionem. Quantas pessoas, em quantos casos de racismo apresentados no Brasil foram condenadas por isso? Então, naturalmente, a sociedade como um todo, ela acaba alimentando esse tipo de comportamento. É o que nós acreditamos. E vocês, meninos, já sofreram? Não tem como não sofrer, né? É, Todos já sofreram com o racismo? Sim. Na verdade, a gente tem, tem visto muita coisa acontecendo hoje em dia, né? E traz pra gente até novos temas, né? Por, não se falava assim, né, de racismo estrutural, não se falava de muitas coisas como hoje está sendo vindo a baila, né? Então, graças a Deus, eu acredito que estamos num caminhar de, de que as pessoas vão começar a ter um pouquinho mais de consciência que o racismo ele além de atrasar quem pratica atrasa também quem sofre e que a gente para ter um mundo um pouco melhor é preciso que a gente se empenhe não só, só os negros não só a gente está falando é preciso de mais mais pessoas olhando para isso para que a gente possa conviver bem mas a gente precisa entender que foi feito todo um planejamento para que se houvesse uma escravatura era preciso justificar e, e nesse momento começa-se a deixar as coisas afros para um lado de, às vezes, endemonizamento, às vezes de raiva, de qualquer outra coisa. E aí vem se mantendo uma determinada estrutura. O que, que mudaria se nós começássemos a buscar os valores afros, os valores negros, os valores que a gente tem no Brasil maravilhoso, que Enormes. não dá para falar que Eu ninguém acho que vocês, como um músicos, são, disso, é, é, mais, tem mais sorte, né? Porque, mas também é, de certa forma, racista. Ah, vai cantar samba, né? É, eu não mesmo. vejo um negro cantando jazz. É, é, é muito estranho isso, né? É, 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 é tudo, é, é o racismo estrutural. Claudinho, vou perguntar para você, que eu quero que todos falem sobre isso. Uma das coisas principais do racismo é a autoestima. É muito difícil criar autoestima porque você desde cedo sofre com preconceito. Exato. E você virou um cara, né? Super bonito, forte, arrumado e tal. Como é que foi esse processo para você? Ou isso é uma forma também de você se impor? Na verdade, o processo não é fácil. Para mim não foi fácil, como para muitos também não é fácil. É, para mim o processo ele veio aos poucos. Já veio da base, né, da minha mãe que ela deu uma orientação de como eu tenho que sair a rua, observar como quem está perto de mim, com quem eu tenho que estar perto. Graças a Deus, eu comecei no Negrito de há 12 anos e estou com eles há 36 anos. E Nossa, vem uma vida. E eu venho aprendendo muita coisa com eles. Diante. Feijão, meu amor, e você, querido? E assim, continuando com o que o Claudinho falou, é um cuidando do outro. né? É. Porque isso aí tá Nossa, é, é uma vida inteira, né? A gente passa por certas coisas na vida que, que, que parecem normal. E hoje a gente vê que não é normal. Não era normal aquilo que eu passava quando criança. Era muito ruim. E você acostumou com aquela coisa ruim? Como que eu me acostumei com aquela coisa ruim? Né? Hoje, graças a Deus, tá aberto. As pessoas estão... A gente está sendo visto, né? Estão é prestando mesmo. atenção. É, che... é importante. É um crescimento, né? O que eu passei, minha filha com certeza não vai passar. É isso aí, gente. É, é um assunto mesmo. muito importante que tem que ser tratado. Eu que o diga, minha filha, porque você ser nordestina e vindo pra uma cidade do né? São Paulo, um, um sotaque sofre. que eu cheguei aqui Carioca melhorou um pouco, também assim. sofre. Ah, mas é. eu, Renata, a gente precisou comentar porque é um assunto que não tem como, ainda mais eu tendo aqui o Negritude Júnior, eu acho que ninguém melhor do que eles para dizer como dói, porque dói em mim, que não sou. Sim. Imagina em quem é. é verdade. Deve dar uma raiva, eu não sei.